nestes dias de desespero, incerteza e medo há. Em uma salvação eu creio, creio em ti, creio em ti. Acredito em Jesus Cristo, acredito em Deus o Pai, acredito no Santo Espírito que nos vida nova traz. Acredito na cruz de Cristo e que a morte enfim venceu. Acredito que ressurreto muito em breve voltará. Creio em ti. Digão? Ei, Digão, sou eu, Paulinho, seu amigo. Olha, eu só vim porque eu precisava muito falar com você. Tinha algumas coisas que eu precisava te falar. Lembra? Quando nós tínhamos aquelas longas conversas, voltando da escola, das festas, do futebol, quanta bola que nós jogamos juntos, não, amigo? Quanta coisa que nós fizemos de bom. Era muito cedo para você partir. Eu ia ser seu padrinho de casamento. Faltava só 3 meses para você se casar. 3 meses! Era muito cedo. Quanta imprudência! Quanta imprudência nossa! Sairmos daquela festa, pegar aquela moto e sairmos igual uns loucos. E agora que estou eu, olhando para você, num caixão, morto. Não, eu preciso fazer isso. Eu preciso falar tudo aquilo que eu não falei. Era muita coisa que eu precisava falar. Eu vou te falar. Cara, você se lembra das nossas conversas sobre Deus e as nossas discussões sempre ficavam em torno da diferença das nossas igrejas. Eu sempre ria de você, lembra? Porque tinha algumas coisas que você podia fazer, outras você não podia. Tinha datas que você não podia comer determinadas coisas. Mas você também ria de mim, né, cara?
porque eu carregava aquela Bíblia comigo por toda parte que eu ia. Mas sabe qual é o problema, cara? É porque eu só carregava a Bíblia para dizer que eu era crente. Eu não vivia a Bíblia. Eu não vivia aquilo que estava escrito lá. Sabe? Que muitas vezes eu até pensei em te falar do amor de Deus, mas como? Como que eu ia te falar se eu não vivia? Se eu saía com você, enchíamos a cara, fazíamos farra nas festas, como que eu ia falar de Deus para você? Olha, eu até conhecia a palavra de Deus, sabe? Conhecia. Mas eu teimava em desobedecer. Teimava. Eu me lembro que às vezes eu até te perguntava: ô Digão, o que você acha que é preciso para chegar ao céu quando morresse? Aí você sempre me falava: ah, cara, é só fazer coisas boas, não fazer coisas erradas, ter boas ações. Oh, cara, agora eu vou te dizer a verdade. Muitas vezes eu queria ter te dito isso, mas eu amarelei, eu não conseguia. É tudo mentira, é mentira, tudo isso é mentira. Você não pode ser bom o suficiente. Praticar o bem não é suficiente para ser bom. Não é suficiente para chegar ao céu. A Bíblia nos relata a história de um jovem rico, sabe? Que fazia tudo certo, que era bom. Mas Jesus disse para ele: você ainda não é bom o suficiente para chegar ao céu. E nós, seres humanos, não somos bons o suficiente para chegar ao céu, Digão. Sabe? Eu me lembro também, uma vez que você me disse: ah, Paulinho, eu também sou filho de Deus. Isso não é verdade, cara. Nós somos criaturas de Deus. Criaturas, só seremos filhos de Deus se aceitarmos Jesus como Senhor e Salvador. Aí então, você poderia ter me perguntado, né? Mas por quê? Porque Deus, cara, Deus enviou Jesus para pagar o preço pelos pecados que a humanidade cometeu desde que Adão e Eva foram expulsos do jardim do Éden e foram destituídos da presença de Deus. Por isso Jesus morreu na cruz, para pagar o preço por todos os nossos pecados. Oh, meu amigo, sabe, muitos se lembram que Jesus foi crucificado e morreu na cruz, mas poucos se lembram que depois de 3 dias
Ele ressuscitou. Ressuscitou e subiu aos céus para estar com Deus Pai. E só Jesus fez isso, cara. Mais ninguém. Por isso Jesus continua vivo, vivo, e virá pela segunda vez para buscar aqueles que nele crê. Oh, meu amigo, isto prova que Jesus não é religião, mas sim a verdade, porque Ele está vivo e vai voltar, meu amigo. O próprio Jesus disse em João 14:6: Eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Portanto, meu amigo, Jesus é o único caminho para se chegar a Deus. A religião é um meio que o homem inventou para chegar a Deus. Porém, o Evangelho é o contrário. O Evangelho é Deus. Deus atingindo as pessoas. É o Espírito Santo tocando as pessoas. Não existe outra maneira de se chegar a Deus a não ser por Jesus. E para nos voltarmos a Deus, devemos aceitar a Jesus como nosso Senhor e Salvador. É uma escolha. É uma escolha de vida ou morte. Vida eterna ou morte eterna. E a nós, seres humanos, podemos morrer uma vez só, meu amigo. Podemos morrer somente uma vez. E depois vem o julgamento. É, o julgamento, onde saberemos se passaremos a eternidade ao lado de Deus ou separado de Deus. Só, meu amigo, que é para sempre. É para sempre, cara. Tem algo que eu também aprendi quando eu frequentava a igreja, que o inferno foi feito para o diabo e os seus anjos, mas todo aquele que não aceitar Jesus, infelizmente, meu amigo, terá o mesmo destino. Garantir a vida eterna, digão, enquanto está vivo, é aceitando Jesus em suas vidas, aceitando Jesus como nosso Senhor e Salvador. Que droga, eu devia ter te falado isso antes. Se eu tivesse te dito isso antes, talvez você teria a chance de viver a eternidade no céu e ter a vida eterna, né, meu amigo? Mas sabe, eu acho que a razão pela qual eu nunca te confrontei sobre isso, apesar de eu conhecer a palavra de Deus, mas é porque eu nunca te dei exemplo, cara. Apesar de estar sempre do teu lado, eu nunca dei o exemplo. Eu nunca vivi como eu deveria viver. Aí então, nós fomos para a droga dessa festa.
tinha que ter me preocupado mais com a minha e com a sua salvação. Eu tinha. Mas talvez eu tivesse decidido esperar você me perguntar sobre Jesus. Ou estava esperando uma crise na sua vida. Ou até mesmo por vergonha de falar de Jesus, como todos fazem. Oh, meu amigo, eu tinha que ter me preocupado mais com você. Eu tinha. Agora eu olho para trás e penso comigo mesmo: ai, eu sou um idiota. Bastava somente eu lhe dizer o que o próprio Jesus disse, que não há outro caminho para o céu a não ser por Ele, Jesus. O que poderia ser mais simples que isso? O quê? Em poucos minutos de conversa, eu teria te dito tudo isso que eu te disse agora. Tudo isso. E você teria a chance de fazer uma sábia decisão. Meu amigo, o que eu quero te dizer é que se eu pudesse fazer tudo de novo, eu faria diferente, mas agora não dá mais. Não dá mais. Não dá mais. Eu tinha medo. Eu tinha medo, sabe? E se eu dissesse para você que era mentira tudo aquilo que você acreditava ser verdade, você não quisesse mais ser meu amigo, você poderia se ofender. Aí então, eu coloquei essa possibilidade de lado. Então, eu esperei e pensei: ah, nós somos jovens, nós temos uma vida toda pela frente, para que a pressa de falar de Jesus para Ele? Ai, meu amigo, agora não dá mais. Agora não dá mais. É tarde demais. É tarde demais para isso. Você está morto. E eu e você nunca mais nos veremos. Nunca mais, cara. Nunca. Nunca mais. Eu sinto muito. Eu sinto muito, meu amigo. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Eu sinto muito. Eu sinto muito, meu amigo. Adeus, meu amigo. Adeus.
perdoa. Me perdoa. Por ter andado por caminhos errados. Por não ter obedecido a tua palavra. Me perdoa, Deus. Pai, obrigado. Obrigado porque o Senhor teve misericórdia de mim. E não permitiu que eu partisse com Ele. Obrigado, Deus. Obrigado. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o Senhor. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as mãos se levantam pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o Senhor. Bondade, fidelidade.